três pontos, eu quero que você anote aí. Número um, as histórias nos ensinam valores. Por exemplo, todo mundo que tá aqui provavelmente lembra da Chapeuzinho Vermelho. Tem várias morais da história, né, que a gente pode tirar dessa história do Chapeuzinho Vermelho. Mas uma delas é da gente não confiar ou não falar com estranhos. Então, se a gente falar para as crianças que o estranho pode sequestrar ela, que pode dar um problema, sei lá, tal, talvez a criança não entenda, talvez ela não acredite, talvez ela não vá ficar assustada, né? Então a gente conta uma história, tinha uma menininha muito feliz, que tava indo pra casa da vovozinha, tal, mas aí o lobo apareceu, e o lobo começou a tentar conversar com ela, tal, e ela ficou assustada, ela fugiu, porque ela sabe que não pode confiar no lobo. Olha como isso passa um valor, e eu nem percebo. Mas aquilo pega no meu inconsciente, eu absorvo a moral daquilo e é muito forte. Tem um filme chamado Divertidamente. O Divertidamente que conta a história das emoções na nossa cabeça, né? E é muito divertido porque os filmes da Disney e da Pixar são incríveis, né? São filmes de adulto com formato pra criança. Mas a moral que tem ali é pra adulto. E o Divertidamente conta que nós sofremos com as nossas emoções, muitas vezes. É a nossa emoção falando, não é, gente? Divertidamente é um filme sobre inteligência emocional. Tem toda uma moral por trás ali. Então, olha como as histórias que a gente ouve e que a gente absorve quando é criança formatam a nossa visão de mundo e os nossos valores, ok? Número 1, as histórias nos ensinam valores. Número 2, elas estimulam a imaginação. Ler ou narrar, ouvir uma história é melhor do que assistir um filme de uma história. E esse é um ponto que eu venho falando há alguns anos já, quem me acompanha há mais tempo sabe. Ler, gente, ler, tá? É muito melhor do que você ver um filme. E eu vou explicar isso. Quando eu tô narrando uma situação numa história, por exemplo, eu digo pra você uma frase tipo: imagine uma casa no topo de uma montanha. Você vai imaginar uma casa de um jeito que é diferente do colega do lado, que é diferente da outra pessoa, que é diferente da minha casa. Você vai construir uma casa do seu jeito. A montanha vai ser o teu seu jeito. Você vai colocar árvore ou não, vai ser verde ou não, vai ser de rocha ou não, vai ter um sol ou não, você vai imaginar o sol ou não, você vai imaginar uma chaminé, você vai imaginar um caminho, um cachorro do lado de fora. Cada pessoa vai construir com os seus referenciais o que faz sentido para ela. Tanto que é uma técnica junguiana, né? Que você vai pedindo pra pessoa andar numa estrada e construir uma série de coisas, né? Então, olha que interessante. Quando eu mostro um filme pra alguém, esse filme não dá liberdade criativa. Ele é definitivo. Eu aprecio ele pronto, mas eu não consigo construir com os meus referenciais. Hoje em dia, a gente tem uma geração de crianças criada vendo filme. Crianças que crescem vendo Netflix, crescem vendo YouTube. O estímulo visual vem pronto, os brinquedos vêm prontos, cada vez mais. E essa criança deixa de estimular a ferramenta mais poderosa que ela pode ter, que é a imaginação. Einstein dizia que a imaginação é mais poderosa do que a informação. Porque a informação, ela é limitante. Eu confio na informação, mas eu só tenho tanto de informação. Ela me permite só ir até um certo limite. A imaginação me permite criar soluções de coisas que ainda não existem, né? E aí entra na intuição, aí entra no fazer download da nuvem. Quem comprou meu livro sabe do que eu tô falando. Histórias estimulam a imaginação. Então quando você conta uma história da sua infância pra sua audiência, pros seus clientes, pra sua equipe, gente, contar história pra treinamento de equipe é o poder. É o poder. Todo mundo fica hipnotizado ouvindo um relato seu quando você conta. A gente vai ter um estímulo muito maior se a gente ouvir e ler do que se a gente ver filmes. A gente precisa agora, durante essa quarentena em casa, menos de Netflix, mais de livros, tá? Mais de livros. Livros. A gente tem conhecimento condensado lá. E o Netflix é entretenimento. Mas depois de uma temporada inteira de Netflix, o quanto realmente eu tirei de valor, né? Às vezes, sem eu perceber, aquele conteúdo que eu tô consumindo tá formatando a minha visão de mundo, tá passando valores pra mim e eu não tô nem notando. E na vida prática mesmo eu não consigo usar muita coisa, mas vai impactar a minha vida, né? Vai impactar. E a terceira dica é: histórias servem como tomada de decisão. As histórias, elas vão entrando no nosso repertório, né? Na nossa mente. E a gente vai usar isso depois, na hora que tiver que tomar uma decisão na vida. E vai ser usada ou de forma inconsciente ou de forma consciente.